A gente não pode contratar jogadores. Nós estamos trabalhando muito. A luta é grande. Esses são os atletas que nós temos. Nós temos que continuar dando apoio a eles. Orientando. Esse é o caminho, não tem outro caminho. O processo dos jovens é importante, sim. Acho que é uma geração muito boa. Aos poucos nós estamos fazendo os jogos. Trouxe eles para trabalhar com a gente, estão trabalhando, treinando. O problema é que o futebol é tudo imediato, né? Você quer fazer um projeto a longo prazo, você tem que criar metas e progressivamente. Infelizmente o resultado não está ajudando, mas a gente está trabalhando e tendo assim uma performance, não está ruim a performance. Daqui a mais dois dias nós temos outro jogo. E nós continuamos com dois atacantes, O Aziz é um jogador que entrou bem. Deu mais mobilidade porque estava mais fresco. Com relação à decisão, foi porque eu tive uma reunião. Todos estão pedindo para dar continuidade ao projeto. Não é um projeto de resultado, sim, de trabalho a longo prazo. Assim como eu entendo, a diretoria também, acho que a performance está boa, que falta um pouco mais de sorte também, de qualidade para a gente, de calma, vamos dizer assim, também. والنوع والكاليتي الجودة اللي كنتمنوا انها تكون جودة افضل في المستقبل.